criança, né? Pequenininho. Você tem que subir em cima do banquinho pra dar aula? Eu falei, o nosso Tonhão virou Toninho agora. Nosso Tonhão virou Toninho agora. O nosso aqui virou pequenininho na frente do seu. Qual o tamanho dele? 2 metros? Altura? É, 2 metros. 2-0. 3-0. 2-0. Ah, 3-0. O Luiz ganhou algo mais algum? Ele balançou. Ele balançou. Mas pegou no meio aqui, ó. Pegou? Ui, quase quebra o óculos do Lute. Eu esqueci que eu tô com o óculos dele. Antônio, você tá ganhando, Antônio?